Puto, mano, com essa situação. Todo desajeitado. Me agrada de gente ficar me careta, né, mano? Nossa, eu fico puto, mano. Ainda mais com carinha de riso. Nossa, isso me irrita, me dá até um desânimo de andar de skate. Ficar me encarando mesmo. Na real, vou perguntar o que ele tá encarando, mano. Ah, mas eu... E aí, mano? Coronavírus, né, mano? Ô! Tá agora, obrigado. Então, mano, o que que tu fica dando umas risadinhas ali? Risadinha. É, mano. Mas também, mano, não tem como dar risadinha, né? Tu anda todo desgonçado, todo louco, mano. Tu é todo errado, mano. Todo errado, mano. Ah, não, tu deve andar bem, né? Fica dando risadinha no cara. Eu mando tudo, mano. Mano, é tudo. Tu tá andando tão bem, então vai lá então, mano. Vai lá. Mano, eu tô acostumado com skate gringo, mas não sei se eu vou acertar com o teu, mas demorou então. Demorou então. Tá de carro, mano. Manda um flipinho então. Quero ver aí, mano. Já que tu é tão bom assim, manda um flip. Vai lá. Bata. Marrendo. Só se acha, mano. Tu vai ver então, tu vai ver se não acerta então. Vai ver então, vai ver. Skate bosta, skate lixo. Ah, eu tô acostumado com skate gringo, isso aqui não é skate, isso aqui é... É o que isso aqui? Madeira? Ah, mano, ah, vai arrumar desculpa, vai, mano. Não é um viagem, skate novo, shapezinho maple, mano. Não adianta arrumar desculpa, mano. Não adianta, não adianta, não adianta. Caô, caô, tu é só caô, mano. Não é danado. Não adianta meter caô. Puta que pariu, mano. Que skate ruim, mano. Como pode comprar um skate tão ruim, mano? Porra, skate... Mano, nossa, não dá? Não dá. Simplesmente não dá, mano. Mano, eu tô... E daí? Porra, cara, tô com meu tênis novo, mano. Também esse skate não ajuda, mano. Não ajuda, mas esse skate aqui é novo. É novo o skate, mano. Ah, esse outro tênis novo, mano. Até eu me acostumar com esse tênis, mano. Sabe como que é skatista profissional, cara? Não me acostuma assim tão rápido. E eu mando tudo, mano. Pô, eu trago meu skate aí, a gente anda. Eu mando triplo, flip, mando tudo, mano. Tenho tudo na base, tudo na base. Dá pra fazer umas linhazinhas lá também. Acredito em ti, mano. Imagina, mano, eu ando pra caralho, tá ligado? Eu já sou profissional, né, mano? Eu ando com o Luan de Oliveira, tá ligado? Eu ando com o Luan de Oliveira direto, mano. É. Eu ando com o Luan de Oliveira. Ô, mano, deixa eu falar um negócio, mano. Ô, se tu andasse com o Luan de Oliveira, mano, tu ia ter um pouco mais de humildade, cara. Não, mano, mas eu ando com... Mano, eu tô sendo humilde contigo, mano, tá vendo? Mano, é meu tênis, eu tenho que me acostumar direito, tenho que mandar... Não é assim, tu sabe que skatista profissional é... Ô, vou indo nessa, falou, mano? Falou, falou. Que cara mentiroso e migué, mano. Andar com o Luan de Oliveira, mano. Se andasse com o Luan de Oliveira, ia ter humildade, mano. Ia ter skate de verdade no pé e amizade de verdade, mano. Vem com papo furado pra cima do cara. Skate novo que eu comprei, mas skate top. Vem dizer que o skate tá ruim, que tênis novo. Meu tênis novo é até melhor pra andar, mano.
amacia o pé e fica que é uma belezura. Não é isso que me deixa irritado, mano. Daí, pica-pau, daí, mano. Ô, oh, tem que contar um babado, mano. Ô, oh, um babadão forte, cara. Tá ligado? Ô, oh, mano, chegou um cara ali na pista, mano. Pedindo pra mandar um monte de trick, tá ligado? E tu sabe, né, que eu sou profissional, tu me vê aí às vezes. E tu sabe que eu mando tudo, né? Só que com o skate dele eu não consegui, mano. Também tava de tênis novo. Daí o cara achou que eu tava de brincadeira, tá ligado? Não, mano, é muito calor, mano. Ah,